tendo por base ou infraestrutura a fenomenologia da comunicação em inter-relação com a sistemática conotativa de um macrocosmo dualístico e ambivalente, eu acho uma pura pilantragem. Senhoras e senhores, esta é uma reportagem do interesse de todo o povo brasileiro e também dos terráqueos. Quem é o neto? Sou eu. Ah, você que é o neto? Sou eu. Eu pensei que você era a bichona do figurino. A bichona do figurino, mas não é. É a bichona do contato. Esse é o meu João. E aí, beleza? João, esse é o Celton. Esse é a Joana. Ele foi andar de trem hoje, ele adorou. Andou de trem. Ponto, foi pro Cristo Redentor, né, João? Você viu como joga aquele trem? Não. Tudo cheio de barbante amarrado assim. E desce um crioulo com ferro assim, pá, pra arrumar os trilhos. E daí, quando ele passa assim, num lugar, ele fala assim: aqui é a casa do Sérgio Brito. Celto, só tô trabalhando com produção o dia inteiro, Celto. Só telefone. Empresas. É, tô nessa também. Que isqueiro aí, pô? Tem, quero fumar um cigarro. Fumar um cigarrinho também. Ah, fumar umzinho, mas é que eu juro que eu tô fumando, faz 5 dias que eu não fumo um cigarro, mas quando o Celton falou que vinha aqui, eu já fiquei... Já pegou o isqueiro, né? O tabagismo é foda isso, cara, cigarro é uma barra. E depois, você sabe, né, Celton, a gente sempre quer que as pessoas evitem de fumar. Pô, tá louquíssimo, essa TV já começou, viu? E vai ser isso aí também. O quê? Tipo, que porra é essa? Ah, vamos lá, vai! E Giro Ventura, eu vou buscar o isqueiro. Hoje nadei pra caramba. Fiz 500 metros. É, por aqui, rapaz. Ó, péssimo esse hábito. É, isso aqui é uma merda. Não tentem fazer isso em casa. Por aqui, rapaz. Vocês sabem que eu fiz a barba e pentei o cabelo, né? É. Bom, eu posso dizer o mesmo. Onde é que a gente tem isqueiro? Cinzeiro. É cinzeiro. Essa tampinha aqui... Vou fazer entrevista no banheiro. Essa tampinha... Só vai falar merda mesmo. Essa tampinha aqui serve. Ó. Ó. Por enquanto a gente trabalha com essa tampinha, depois a gente lava ela e joga fora. Você vê que não é casa de fumante. Ô, Paulo... Vamos tentar aqui. Não, fazer sério, eu tô. Vamos tentar aqui alguma coisa. Bom, hoje nos novos nomes em cena. Aqui poderemos conversar à vontade. Paulo, eu queria falar de cinema com você. Fique frio. Quem tem motivo pra desconfiar aqui sou eu. Vamos falar do. A gente dá uns pulos, não, ó. Não, desculpe. Não. Tá tudo bem. Vamos falar do Doido Demais. Foi seu primeiro trabalho com o Sérgio? Foi. Foi. Como é que foi esse trabalho? Foi maravilhoso. Eu fazia um piloto de avião, né, de garimpo. Filho da puta. Começou com o fotógrafo Charlone, depois entrou o Antônio Luiz, que depois fiz diversos filmes com ele e com o Sérgio. E tio Clóvis, como diretor de arte. Bacana. Ali nós começamos a planejar já alguma coisa do Cafundó. Já ali, né? Já ali a gente andava, se perdia às vezes, ia no mato, não sei o quê, e a gente ficava bolando coisas pro Cafundó. E a Vera Fischer, né? Eu acho que o Sérgio, de uma certa maneira... Ele é um cineasta que vai ter um reconhecimento muito maior mais adiante do que ele tem hoje. Uhum. Acho que alguma parte da crítica pega um pouco no pé do Sérgio, achando que ele é um cineasta um pouco convencional, como diretor e tal, quando na realidade o Sérgio está fazendo uma obra maravilhosa no cinema, né? Quer dizer, eu acho que o Sérgio vai ser um cineasta que mais adiante vai ser muito... muito mais reconhecido do que ele é agora, que está fazendo os filmes aí. Todo, né, tem uma regularidade de trabalho, né? É. E uma preocupação de contar a nossa história, né? É, se você pensar bem, né, uma parte da... Mauá, por exemplo, é um personagem que ninguém conhecia, ninguém sabia quem era o Mauá, né? Because they have their liberty. They are free. They can fight to improve working conditions.
Ô, Paulo, vamos falar do Lamarca? Eu lembro, eu te falei isso lá no teu programa, e é verdade que eu fiquei... Sim, fiquei assim entusiasmado assim, vendo você, como você tava lá engajadaço, malhando e... pá, e completamente alucinado ali com o personagem, vivendo mesmo. Foi bem legal, né? É, pô, eu não conhecia o Lamarca, assim, eu conhecia mais o Marighella, como a história do Marighella. É, eu tinha lido alguma coisa sobre o Lamarca e tal, mas quando eu comecei a ler a respeito do personagem e entender a situação dele, eu realmente me apaixonei por ele, né? E depois aquela aventura de fazer o filme com pouco dinheiro. E o Lamarca é um personagem apaixonante, né? Porque é um homem que se entregou, digamos assim, de uma forma visceral, né? A sua missão e tal, né? Tem esse caráter obsessivo, né? Quando você tem a certidão de óbito do personagem, a certidão de nascimento, conhece os filhos. Tinha uma coisa que era muito interessante, que era a letra do Lamarca. Eu tinha todas cartas dele, então eu ficava procurando copiar a letra do personagem. Eu me lembro que eu tinha um cachimbo do meu avô, que eu tenho até hoje, que eu punha nas fotos, assim, do lado, o cachimbo. Cada vez que eu abria a pastinha, a mala, tal, eu tinha o cachimbo, porque meu avô tinha morrido. No atestado de óbito do Lamarca tinha que ele não deixava bens. E no do meu avô também tinha isso, que o cara não deixa bens. Quer dizer, não deixa bens, quer dizer, o seguinte, o cara não deixou nada, quer dizer, deixou só, acabou ali, não deixou uma propriedade para a esposa, não, nada, né? Isso é uma coisa que me emocionava muito na época de fazer o personagem, então... Silva! Isso é coisa que se faça! Não gostou? Eu adoro essa coisa do humor, do detetive Mechulé. E aí é o Alain Fresnot, né, que tem um estilo todo particular de ter aquela história do submundo, de travestis, uhum. Dessa ambiguidade do motel Faraós. Né? Não diga disposto, diga disposta. Ah, não me faça rir. Podem cair os meus seios. Não enquanto estiver por aqui, pequena. Foi muito bom, porque eu pude, digamos assim, imitar um pouco o Chiquinho Brandão, né? Ah, legal você falar disso. O Chiquinho Brandão, foi um ator que influenciou uma geração de atores. E eu fui muito amigo do Chiquinho, assim. Uhum. Certos atores, eu trabalhei como diretor, ele é ator. Você no acaba, Amigo da Onça. No Amigo da Onça, você acaba incorporando a personalidade do cara, o jeito do cara se expressar. Não pode me levar as vacas. Nem não são mais minha. Apalavrei tudo num negócio. Apalavrou, não. Vendeu. Recebeu e não pagou o que devia. Não pedi dinheiro emprestado, pois se não tinha como pagar... A Marisa marcou um ano antes quando ela começaria a filmar Guerra de Canudos. Quer dizer, tirar o chapéu, ajoelhar e rezar, porque alguém marcar com um ano antes, vai começar no dia tal um filme chamado Guerra de Canudos com tantos... É muito difícil, né? Você é roubo! Não me chama de ladrão! Sai daqui! Eu não sabia nada do personagem, era um homem sofrido, ferrado e tudo mais, mas eu cheguei praticamente na véspera da filmagem, Marieta, Severo e eu chegamos, eu de bermuda, assim, com chapéu, parecia um... Aí nos levaram para conhecer a figuração, vocês já estavam lá, né, ralando, tinha um discurso do Vilker, era a primeira cena, era um discurso do Vilker, acho que foi a primeira cena ou segunda cena filmada, para um monte de figurantes, assim, entre os quais estava eu, né, lá, e entramos maquiamos e não destoávamos. Foi maravilhoso Guerra de Canudos, porque a gente também fez, né, Celton, na região onde a história aconteceu. Exatamente. Então, quando alguém gritava o nome daqueles personagens numa torre, por exemplo, tem uma hora que a torre da igreja é detonada, gritava o nome de alguém, assim, tal pessoa, eu me lembro, você tinha a impressão que essa pessoa ia responder de algum lugar. Nossa dor é muito grande. A mulher e eu. A alma dele se salvou. O próprio Sérgio depois falou assim, pô, Paulo, eu vi você fazendo o personagem. Eu mesmo não percebi. E somando tudo depois, é um personagem, ele está inteiro. Eu adoro esse trabalho, eu acho que é um dos trabalhos que eu mais gosto. Esse do Guerra de Canudos, e onde eu não me preparei, onde eu não fiz nada. Eu me lembro que eu fiquei numa trincheira, Celto, Guerra de Canudos,
Nós aqui, os últimos que a trincheira explodia, nós ficamos 3 dias. Os fuzis do exército, né, eram com aquelas baionetas desse tamanho, todas afiadas, e você dando tiro aqui, e o cara atrás aqui, o figurante que você não sabia quem era, te dando metendo tiro bala aqui, orelha, matando bala aqui na torre. Chef, chef, dá medo, bicho. Não tem outro jeito, infelizmente vai ter que ser assim. Quero dizer que sou contra desmobilizar a área. De qualquer maneira, essa decisão deve ser coletiva. Entra pra dentro. Vamos. Gostei de você, Letícia. Eu passei 3 aniversários meus no sertão com a Marisa Leão e o Sérgio Rezende filmando. No La Marca? La Marca, Guerra de Canudos e Doida Demais. Ah, e sempre o bolinho ali. Era muito bom. Muito bacana. Pô, essa foi outra coisa maravilhosa, Cláudio McDowell, no Paraguai. Eu era o único ator brasileiro, a equipe de Paraguai, Venezuela, Argentina, Uruguai, atores maravilhosos desses países. É um filme que não passou quase em lugar nenhum, infelizmente, porque é um filme muito bom, né? Tem um ritmo todo do... É um filme muito do cinema latino-americano, assim, aquela coisa do universo do García Márquez, uhum, né? Foi muito... E o Cláudio McDowell... Você tocou o negócio lá? Eu lembro de você treinando esse negócio. Eu toquei tudo o que podia, mas oboé ninguém aprende a tocar. Oboé é um troço difícil. É, né? Muito difícil aprender a tocar. Eu lembro de você... Não sei se a gente estava fazendo algum trabalho junto na televisão, mas eu lembro de você com oboé. Não, oboé eu tentei muito e aprendi a respeitar muito os oboístas. Você sabe que tudo numa orquestra gira... Toda afinação da orquestra é o oboísta que dá, né? O oboísta não pode atrasar de jeito nenhum, porque ele é o primeiro que... vai afinando toda a orquestra em torno do instrumento dele. E o Oriundi? Tá quase pronto. E Anthony Quinn? Anthony Quinn, assim, né? Claro, um deus do cinema, era um homem enorme, né? Ele ensaiava em italiano, de repente ele mudava para inglês, de repente ele mudava para espanhol, dava um esporro em todo mundo. Porque ele tava... mais velho, né? Sim. E estava filmando aqui no Brasil, né? Então, às vezes, filmando no centro de Curitiba, na ali onde tem aquela parte antiga da cidade, na Fundação Garibaldi, e tocava o telefone de um táxi, aquele telefone, aí tinham trancado o telefone, a chave, sim, tocava 35 vezes aquele telefone, e o Anthony Quinn esperando, falando assim, por que a gente não dubla? Né? Ele ficava possesso com isso. Então ele estava muito... todo mundo ficava muito medo dele, sabe? Assim, uh-huh. Anthony Quinn. Quella ragazza sta qui, la Sofia. Ma che fa? Uma pesquisa? Pesquisa? Sim. É uma parenta nossa. Parenta minha? Sim, de parte de Angelo. Ah, parte de Sofia... E Angelo? Ela quer saber da nossa história, da nossa família. Lei? É. Quanto tempo rimane qua? Até acabar de escrever. Escreve. Ah, escreve? Sim. Eu fiquei com a biografia dele, lendo a biografia dele. E olhando pra ele. Meio de longe, assim. Que ótimo. Mas ele era, tinha uma onda, assim, que ele tinha uma mulher muito nova, né? Uh-huh. E era muito bonita, né? Uh-huh. Então, ninguém podia olhar. Ninguém podia olhar. Todo mundo assim, né? Todo mundo falou assim, sim, pá, ela tava ali. Vamos jogar truco? Truco, vamos. Podemos jogar truco. Mas leva até você. Sim, claro. Anthony Quinn tinha essa noção de que aquele momento da filmagem e na hora que ia rodar era de uma importância. Quer dizer, o Anthony Quinn, ele mostrava esse ritual, ele apontava para mim, foi importantíssimo isso, de perceber que um ator tem o direito de, naquele momento, não é frescura. Se aquilo está incomodando, fala assim, espera aí, gente, dá para tirar aquela pessoa ali do set? Por quê? Porque eu não quero aquela pessoa ali, não pode ser chatura.
porque está me desconhecendo por algum motivo qualquer, lembra o teu tio que fazia piada, ou qualquer coisa, você pede para tirar, você pode fazer isso. O ator tem o direito de fazer isso. Porque isso é um exercício de concentração, né? O cinema é concentração, né? E esse registro, esse momento... Fica, né? Fica. É. Como? Tudo no set leva a você a direção de arte, a direção de fotografia e tal, e às vezes as pessoas esquecem do ator. Uhum. Mas as pessoas que vão ao cinema, vêm ator. Uhum. História e ator, né? E pode isso crer. Às vezes se esquece na hora de filmar. É verdade. Que é isso que é o importante. Claro, pelo amor de Deus, a fotografia, a direção de arte, tudo mais maravilhoso, mas... Na hora de assistir... É, na hora de, se o ator falar assim, pô, preciso fazer de novo, por quê? Porque faz de novo que ele sabe o que ele está falando. Uhum. Ô, meu João, me desculpe, mas eu estou com um problema, eu preciso de sua ajuda. Bom, Cafundó é assim, né? Acho que tem um... Anos querendo fazer, né? Tem. Celton, acho que é uma coisa assim, você é ator, né? Eu sou ator também... essa ideia de fazer filmes, né? Mas nós vamos continuar sendo atores, né? Sim. Então, eu, em momento nenhum, achei ou que eu ia mudar de ser... Agora eu vou ser só diretor. Uhum. Não dá. A vida de um diretor de cinema é sacrificada para burro. É um período que precisa muita vontade de continuar, perseverança, né? E Cafundó foi isso para mim, quer dizer, ao mesmo tempo que eu estava fazendo outras coisas, eu estava fazendo, porque eu não posso largar, não posso deixar de ser ator, né? Uhum. E com as... É o que te sustenta para... Que me sustenta para poder fazer, então por isso foi tão longo. Mas me trouxe um resultado muito positivo de entender o que é uma produção, do princípio ao fim, é mesmo fazendo o que você entende... indo para as empresas, trabalhando com pessoas como o Clóvis, como a Vera Hamburgo, como o Zé Bob, o próprio Genaro, os irmãos Gulani. Mas eu tenho já mais 3 filmes que eu quero fazer, né? Mas eu vou ter que saber que eles vão demorar um pouco mais. Eu tenho uma personalidade um pouco assim, né? Eu quero fazer a peça, tocar a Casa da Gávea, fazer o filme e o Instituto Cultural em Sorocaba. Não quero deixar de fazer minhas novelas. Uhum. Então, é tudo junto, né? É. E estou... Brasileiro, né? Preta, vagabunda, inútil, urubu seco, eixo virado. Tô por aqui com essa jararaca. Agora, do ponto de vista da poesia, da satisfação pessoal, da viagem que foi Cafundó. Cafundó foi muitas coisas ao mesmo tempo juntas, né? Por exemplo, o Instituto Cultural Vila Leão, lá em Sorocaba, saiu no Cafundó. Né? É resultado do Cafundó. Está lá. Existe, fazem Shakespeare, peças, não sei o que lá. É um grupo lá, tem 50 crianças lá do Quilombinho que vivem lá. Né? Minha família chama do Cafundó. É a casa que era da minha mãe. Virou um instituto. Minha família chamava, vou lá para o Cafundó. É um instituto. Isso foi. Excelente. A Congada da Lacpa foi recuperada no projeto do Cafundó. Né? O Genaro entrou com um projeto, fez um projeto à parte, conseguiu verba, recuperou a Congada da Lapa para o filme Cafundó. Recuperamos um trabalho do Florestan Fernandes, fantástico, a última entrevista dele. Agora acabamos de botar as legendas. Isso nós vamos levar para as universidades, a entrevista do mestre Florestan Fernandes. Lançamos um livro, o Zeca e o Frioli escreveram um livro para o Cafundó. Ele foi lançado em Brasília. Esse livro está rodando por aí já há uns 5-6 anos. Fizemos um livro do Cafundó, com a pesquisa do Cafundó, com o roteiro do Clóvis. Caramba, quanta coisa, né? Tudo coisinhas que foi... O livro do Cafundó é bem bonitão. Tá, existe, né? Perdão, eu vou dizer, deixa ele. Agora já foi. Não, deixa. Não, pode deixar. Vai entrar uma verba. Podia entrar uma verba, né, para a produção. E o Clóvis Bueno, né? O Cafundó tem uma história que eu curti muito tempo e tal, mas que tem uma coautoria braba do Clóvis. Né? Bacana, bacana. Beleza. Vamos fazer aqui o nosso querido questionário Tarja Preta. Eu vejo muito o programa e tem uma questão com a Tarja Preta. Faça a primeira pergunta e eu faço a questão. Quem que você recomendaria a Tarja Preta? Pô, eu recomendo o Tarja Preta só para pessoas maravilhosas. Uhum. E a pergunta induz a gente a mandar um Tarja Preta para um cara que você quer que dançar. Uhum. Eu acho Tarja Preta... Eu nunca tomei um remédio de Tarja Preta.
mas eu acho das coisas mais importantes que existem, né, é o tarja preta. As pessoas que fazem uso de tarja preta são pessoas que, ao invés de terem que ser mandadas para uma ilha deserta, têm que ser acolhidas, porque são pessoas maravilhosas, especiais, que às vezes não conseguem se resolver dentro de seus... Precisam daquilo para ajudar. Então é uma bênção de Deus que exista. E quanto mais eles forem desenvolvidos e aprimorados, eles mais ajudam. Eu era garoto, né? E meu pai... não existia tarja preta. Não existia nem tarja vermelha. É. Remédio era remédio, né? Teve uma época que começou a ter essa tarja para... Meu pai fazia uso de tarja preta na época, sem que fosse tarja preta. Eu via aquilo, era uma bênção, né? Porque, de repente, quando pingava aquilo e ele, pá, aquilo ajudava ele a se equilibrar, né? Eu acho tarja preta, sim. Pessoas que fazem uso de tarja preta são pessoas maravilhosas que precisam daquilo. Essa que era a minha questão com a pergunta, porque Entendi. Dá vontade, do jeito que ela era encaminhada, de detonar o cara, falar assim, ah, eu dou tarja preta pro maior bandido. Não é, não. Uhum. Tarja preta... Para Van Gogh. Né? Tarja preta para Van Gogh. Van Gogh fazia, precisava de tarja preta. Dormir, barra pesada, o cara quer dormir, toma lá para acalmar, para amansar, para equilibrar. Né? E esses todos aí, que são os maravilhosos, né? que tomam os tarja preta. Questionário Tarja Preta. Qual a imagem de um filme que vem à sua mente agora? Ah, pensei no Amacorde, assim, veio o Amacorde, aquele, o nono, que sobe, o tio do cara que sobe na árvore e começa a gritar, olho na dona, olho na dona. Toda a família italiana tem um tio, assim, que faz xixi na calça, entendeu? que dá vexame. Ele era assim, né? Você dorme bem à noite? Eu durmo, eu tenho... tenho facilidade de dormir. Eu durmo em qualquer lugar, né? Dormir lá no Ed Morte, no meio da rua. Eu dou uma parada, durmo 10 minutos e depois acordo esperto. Dá uns 5 minutos para reengrenar, mas eu tenho, graças a Deus, facilidade para dormir. Já fez uso de remédios com tarja preta? Não. Não. Meio Lexotan, sei lá. Não. Não mesmo, é. Estou disponível lá, né? Acho que vai dar mais efeito. E agora, a sua chance. Para quem você prescreveria remédio de tarja preta? Primeiro, assim, meu pai tomou, né, remédios de tarja preta na época em que talvez eles não fossem até tão desenvolvidos especificamente para aquela razão tal. Para as pessoas que eu amo tanto quanto eu amei meu pai. Paulo, brigadão. Tarja Preta. Tarja Preta. Bom, fui lá no teu programa. Adorei. Como diz o Peré, uma espécie de meinha isso, né? Você vai no meu, no teu. Né? Meinha é uma gíria aqui, carioca, né? Pra troca-troca. Troca-troca. É. Muito bom. Seu Aldemiro, o seu chá. Enfim, o chá no cu! Yes, sir! Sequência foda. Alô, dona Marieta, como é que vai a sua caderneta? Alô, dona Raimunda, como vai? Vai, vem. E agora, muita atenção, muita atenção. Eu vim para confundir e não para explicar. Terezinha! O que foi? O que foi, meu bem? O Chacrinha! Olha aqui, mas não, nessa eu não entro, não, meu filho, meu filho. Álvaro Diniz, Rossen Minucci, são os Pulhas. Preservaremos as escadas em prédios históricos. Olha, você não vai cuspir essa merda desse comprimido. E atenção, por motivo de força menor, hoje, excepcionalmente, você não verá episódio inédito de Os Pulhas. E sim, você verá David Letterman. On the program tonight, let me tell you who's on the show. You know what, America? E atenção,
Por motivo de força menor, hoje, excepcionalmente, você não verá David Letterman no lugar de Os Pulhas. E sim, você verá um singelo filminho de sacanagem. E atenção, por motivo de força menor, hoje, excepcionalmente, você não verá um singelo filminho de sacanagem no lugar de David Letterman, no lugar de Os Pulhas. E sim, você verá episódio inédito de Tom e Jerry. E atenção, por motivo de força menor, hoje, excepcionalmente, você não verá episódio inédito de Tom e Jerry no lugar de um singelo filminho de sacanagem, no lugar de David Letterman, no lugar de Os Pulhas. E sim, você verá episódio inédito de Os Pulhas. E ao persistirem os sintomas, você deve procurar um médico imediatamente. Ó. Vocês estão com tempo? Nem sempre se ganha dinheiro do jeito que a gente gostaria. Todo dia a mesma coisa. E aí ele nasce canichão. É o grande Otelo, né? É. Mas o pai é a mãe dele? Não, a mãe é a mãe, mas é um homem. Não entendi. É simbologia. Mas parece coisa de cavalo marinho. Simbologia.